Oi, então, esse vídeo aqui eu gravei com o Saiko e com o Orochinho, que é um desafio que eu vi lá na gringa e agora eu tô copiando, tá? Eu não quero enrolar muito não, só fica com o vídeo aí. Tá, comecei a gravar agora, hein? Fala aí, introdução do vídeo, manda aí, vai. Fala, galera. E aí, pessoal, Bill. Pô, a gente vai copiar o gringo aí, que eu achei na internet. Copiar o Will Nigale. Oh my God. E a gente vai... É o desafio, que é basicamente descrevendo youtubers em uma palavra. Vai ser complicado? Vai ser complicado, porque eu não beleza, sei. Gabriel. Para de falar meu nome, tu não pode. O desafio é um jeito de falar que não tá copiando, né? Fui desafiada pra fazer um vídeo igual ao do outro cara. Não, eu gosto dos caras que dão um loop assim. Eles falam que tá copiando um amigo, que o amigo copiou o outro. Eu fui desafiado por ele. É um desafio que só ele fez pra mim. Pô, tem o Corey, mano. Você devia ter comprado. Nossa, mano, o Corey tá destruído, velho. Que é isso? Caralho, nossa, ele parece o cara do Beautiful Girls. Destruído. Não, ele tá acabado. Não, olha caralho. Isso. Caralho. Mano, ele não tá mais na Casa Branca. Tô sendo. Seguinte, quem ganhar o desafio vai ganhar esse jogo aqui, ó. Hentai Girl. Eu já tenho esse jogo. Oh, vou comprar outra chave pra você. Quem ganhar vai ganhar o jogo. Porra, aí eu quero ganhar, hein? Aê. Porra, agora eu vou ganhar. E se tu ganhar? Aí eu vou me dar o jogo, pô. Tá, tu vai compartilhar a tua tela? Eu vou, né? Tá em ordem alfabética. Eu não fui eu que coloquei os youtubers aqui. Pera, pode falar palavrão no teu vídeo? Pode. Você não pode muito, senão eu vou ter que censurar. Senão o YouTube me ferra. P*** gostoso. Ó, vou abrir então. Ah, começou, hein? Mas quem vai falar primeiro? Ah, não sei o que. Sei lá, não tem regra não, alfabética. É o Golart, depois eu. Depois eu. Não, a gente fala quando quiser. Fala quando quiser, sei lá. Ah, meu Deus do céu. Se falar ao mesmo tempo, tem que pagar uma prenda. Toma teu. Vamos lá. Ó, primeiro youtuber. Abri. Quem que é isso aqui? Pera, é pra gente falar quem é o que vem na cabeça. Ah, é o Alan, mano. Eu nem tinha reconhecido. Vai, não, sabia. Alan. É uma palavra só? É uma palavra, pô. O cara nem explicou a porra da tag direito. Tu define o Alan é Alan, a palavra, né? Vagabunda. Cachorra. Fortnite, pronto. Primeira palavra que vem é, pra mim é Fortnite. Beleza. Gostosa. Água. Água. Gamer. Aí, veio muita coisa errada na minha cabeça, preferi procurar outra palavra. Gamer tá ótimo. Não. Põe essa aqui, ó. Finge que foi minha primeira palavra aqui, ó. Herpes. Gostoso. Pilada. Só gostoso agora. Pilada. Já ganhei. Filho da mãe, usa essa. Mas como é que ganha? Você falou que quem ganhar ganha o jogo. É que... Sei lá como é que ganha. Ele não sabe o que ele tá fazendo também, velho. É... Videogame. Mandei. Pô, mandei a boa agora. Quem que... Ah, quem que é o Calango? É Cheetos? Mendigo. AIDS. Caralho, velho. É... Fortnite. Pronto, tá, boa. Tá. Ai, não, tira aí. É, Netflix. Netflix. Já falei primeiro, falei primeiro. Porra, vai tomar no c... Falei Netflix. Não, tá, dois Netflix, então. Falei parte dos reis. Mas... Isso é mais de uma palavra. Tá tudo junto, pô. É o nome do canal. É, não tá fazendo sentido nenhum. Gente, é uma porra. Ah. Que pariu, que foto é enigma, essa? Enigma. Grito. Crashou o aplicativo aqui. Aplicativo de foto? Como é que crashou o aplicativo de foto? Gamer. Foi todo mundo já? Ô, Saiko. Eu falei. Tu falou? Tu não deve ter falado nada. Não, eu tenho certeza que eu falei absoluta. Volta o clipe. Gugu. Era melhor. É, domingo. Só falou o nome dele, Celso. Beleza, pode ser. Bloqueado. Minecraft. É, machados de pedra. Isso é muito mais de uma palavra. Quebrou a única regra da brincadeira. Não, ele perdeu já, vai ter que pagar uma prenda. Uma prenda. Eu não consigo pensar, velho. É, criança. Nando. Moura, vai, Moura. Pronto. É, caraca, sei lá, mano. Fala qualquer coisa, primeira coisa que vem na tua cabeça. Vai agora. Felipe Neto. Ué, eu quero ser a primeira coisa que vem na minha cabeça. Vagabunda. Quem que é isso? Caralho. Felps, velho. Mano. Guilhermina. Minecraft. Parkour. Funk parkour. Black Cat. Parkour, pelo menos é o rei do parkour. Cabeçudinho. Eu não sei quem é esse cara. É Feromonas, pô. Bacalhau, que ele é do Portugal, mano. Bacalhau de novo. Funk. Que foto é? Mãe. Que essa foto tá tão estranha? Sei lá, mano. O olho dele tá muito grande. Qual que é a sua palavra pro Ronaldo? É, animação. Cara, mandei muito agora, hein? É. Caralho, você foi longe, essa mano. Essa foi boa. Coelho. Render? Olha a camiseta e a mão dele ali. Mongoloide. Gaúcho. Vitor. Aí, isso aqui é bom. Merda. Lixo. Goulart. Cópia. Carioca. Leaf. Calango. Eu não sei quem é esse. Eu gostei.
Guaxinim. PK, meu, minha palavra. Mano, sério, essas piores fotos que eu já vi. Tá, pera, Guaxinim, que vem na minha cabeça. Certeza que só tá passando porta, telhado, homem, YouTube. Só tá vendo o que tá aparecendo na coisa. Sim, mano, eu não sei nada do Guaxinim. Fala qualquer coisa, fala qualquer palavra. Pato. Essa é boa. Criança. Anitta. Drama, sei lá. Aruan Félix. Vagabunda. Mas são duas pessoas. Escolhe uma aí, mano. A minha palavra é abalabalabala. Como é que você botar isso no vídeo, mano? Nerd. Nerd. Bom de cama. Globo. Fátima. Caraca, sei lá, mano. Taxista. Meu Deus. Goulart. Goulart. Posso ser Goulart também? Posso escolher Goulart? Pode. Não. Não sei, caralho. Você quer pegar a regra agora? Ah, mano, sei lá. Queixo. Boa. Já foi todo mundo? Acabou? Não sei, mano. Eu vejo na edição depois. Como assim eu vejo na edição depois? O que você tá falando? Não fez o menor sentido. Nilce. Moura. Nilce Moura. Que é Nilce Moura? Como assim? Goulart. É gostoso. É. PewDiePie. PewDiePie. Ele fica aí. Bravo com essas coisas? Eu não sei. Não, ele não liga. Rewind. Eu só lembro do Rewind quando eu vejo a cara dela. Ela participou do Rewind? Mano, ela tava em todos. Eu sempre só via ela nos Rewind. É. Malena. Fanta. Raptada. É. Ajuda. O dente dela tá tipo fantasma. Fantasma? Esse. Que youtuber é esse, mano? Caralho. Leon. Parece um pouco. Ah, meu pai. Isso, amigo do Psycho. Psycho. Psycho meme. Caralho, coitado do cara. Música boa. Música boa, música boa. Burro. Tô brincando. Bebê. É. Velho. Não, não tem mais, acabou. Face app, face app. A existência dele é só isso. A existência do minguado. Drogado. Maconha. Bong. Beleza, foi fácil. Caralho, resumiu de novo. O cara teve uma história no YouTube. É. Aí, meu cachorro, pô. Bom de cama. Gostosa. Aí. Viado. Cópia do Goulart. Merda. É, lixo. Vai. Luba TV. Aquela lá, aquela palavra. Caralho. Casamento. Guaxinim Gamer. Peixe. Call of Duty. Água Viva não, Aquário, sei lá. Ué? É só duas crianças pra mim isso. Tu não conhece o canal? É um stock image de duas crianças. É Planeta das Gêmeas, pô. Inventa uma palavra aí pro Planeta das Gêmeas. Stock image, essa é a minha palavra. Cearense. Não, deixa. Paródia. É. Loquendo. E esse youtuber aqui? Vestido. É, azul. Preto. Pra ser branco e dourado, azul e preto. Pra mim tá azul e dourado. Essa puta aí vai se foder. Pistola e plástica. Jackie Chan, velho. Jackie Chan. Deus do céu, velho. Eu só sei quem é a pessoa por causa da legenda, mano. É, bunda. Ah, não. Nossa, Minecraft. Ih. Ah, vai tomar no c*** desse moleque da tela, velho. É... Meme? Sei lá. Porra, mano. Sai canagem. A piada que eu inventei agora. Pedro realmente gostou da piada. É. Beijou o terror biônico. Isso é minha palavra, tudo junto. Beijou o terror biônico. Beleza, a palavra dos três é essa. Vai, vamos falar de cada vez, velho. Beijou. Terror. Bionic. Nossa, vai ficar muito engraçado. Vai ficar muito bom, né? Parte principal do vídeo, assim. Furry. Desgraçado. Felipe Neto. Hardcore. Tô sem internet. Parapam. Peter Parker com a roupa do Homem-Aranha. Quem que é essa? A VTube. Quem que é? Orochi. É, Orochinho. Gato. Ego gigante, né? Falou Orochi gato, né, velho? Nossa. Orochi gato. Cara, que roupa é essa, mano? Bilionário. Jojo nordestino. Jojo. Jojo, porra. É a capa do Jojo que ele na água, assim, com as correntes. Parece o Whindersson, mano. Aí, ó. Põe na tela aparecendo agora. Olha a edição, foda. Porra, é Netflix. Mão secreta. Eu ia falar disso. Nossa, usou duas palavras. Me dá uma aí, na moral. Mão secreta. Mano, não sei quem é. É o Wolfão, velho. Se tu conseguir fazer essa mão. Mano, é a mão secreta do Wolf. Tô tentando agora, não consigo. Ah, lobo. Sem explicação, eu não entendo isso. Esse vídeo é de 2015, eu acho. Ele fala, é a mão secreta e faz? Não, é. Eu acho que a gente printou em um momento que a mão dele tava muito secreta, velho. Ele não deve conseguir fazer mais isso aí, tá ligado? Não tem nenhuma lógica isso aí. Tem dois dedão, não é possível isso aí. É verdade. Gamer. Foda, gênio do YouTube. Deus. Desculpa, não consigo descrever só em uma palavra, velho. Não consigo descrever tanta perfeição. Essa é a última foto, pô. Falou 53 youtubers. Mano, sério, demite quem pegou essas fotos pra ti, galera. Falei, pessoal, beleza? Bom, galera, mano, estou aqui mais um vídeo diferente, eu né? Saio, eu achei que era pois. Um sentei na cadeira, pega na minha p.
Ah, já que tu se acha o bonzão, então termina o vídeo aí pra mim, vai. Tchau. Não. Terminar o vídeo com uma palavra. Ih, quem ganhou? Quem ganhou? Quem ganhou? Mas como assim? Quem ganhou? Quem que tu acha mano, que ganhou? Mano, eu nem pensei nisso. O Golete é mongoloide, velho. Ele não sabe o que ele tá fazendo no canal dele. Enfia no teu... Vou finalizar. Deixa um like. Deixa um like. Deixa um dislike nessa merda.